episódio 48. Muito bom você que nos acompanha aí no Pensamentos do Isolamento diariamente, ou você que está maratonando. Ouvi uma pessoa dizendo que maratonou, assisti todos. Poxa, que legal. Espero que tenha sido abençoador aí para você. Sempre lembrando que nós estamos fazendo um profundo estudo, analisando termo por termo e parte a parte do Sermão do Monte. Estamos fazendo um passeio e tirando alguns pensamentos nesse isolamento. E o tema de hoje é a pequena fé, com mensagem subliminar nas cores do giz, verde, amarelo e vermelho, onde as pessoas depositam a sua fé. Estamos no verso. Deixa eu ficar quieto, que os caras me enforcam. Capítulo 6, verso 30. Lembre-se que nós falamos nos episódios anteriores: não ande ansioso pela vida. É para nós que está escrito isso aqui. Simplicidade nas suas referências faz muito bem. Olha para os lírios, olha para os pássaros e veja como Deus cuida deles. E diz aqui, o versículo número 30. Ora, se Deus veste assim a erva do campo que hoje existe e amanhã é lançada no forno, quanto mais a vós outros, homens de pequena fé? Olha que interessante. Se Deus está cuidando do passarinho e está cuidando das plantas, você não acha que ele está cuidando de você, homem de pequena fé? Interessante, né? Pequena fé. Pequena fé. Em outra ocasião, Jesus disse que se nós, porventura, tivéssemos a fé do tamanho de um grão de mostarda, nós diríamos para um monte, sair de um lugar e ir para outro e aconteceria. Como isso nunca aconteceu na história da humanidade, é porque ninguém tem a fé do tamanho do grão de mostarda. Nós temos, e é uma das menores sementes das hortaliças. Talvez então nós tenhamos uma fé bem pequena, e é com ela que a gente vive. Só que a pequena fé que Jesus disse aqui não é a fé gigantesca para mover um monte. Aliás, pequena para mover um monte. Se fosse pequena, moveria um monte. É bem interessante isso, né? O que é pequeno e grande para Deus? Já que ele compara um grão de mostarda, e aqui diz que eles não conseguem acreditar olhando para os lírios e para as aves no céu, porque a fé deles ainda é menor do que isso. Porque nós achamos que fé é aquele poder que a gente recebe para coisas extraordinárias, para grandes movimentos. E mesmo que Jesus tenha dito que é do tamanho de um grão de mostarda, nós ainda achamos que ela é grande. E aliás, nossas grandes referências humanas, ah, aquele cara tem muita fé, não, aquela pessoa, ele tem uma fé poderosa, ele é um cara cheio de fé, e as coisas que ele faz, e os sinais, e os milagres. E Jesus fala para a gente olhar para o grande milagre do lírio e o grande milagre dos pássaros, e diz que se nós não conseguimos confiar nisso, a nossa fé não serve. Que fé insignificante, talvez eu diria aqui. Porque achamos que fé é o poder para ter. Quando alguém diz, eu não consigo isso, eu não consigo fazer aquilo, eu não consigo comprar tal coisa, eu não consigo adquirir tal propriedade, eu não consigo vencer tal batalha, a primeira coisa que um bom evangélico vai dizer é: você não tem fé? Porque fé é para conseguir coisas. Muito interessante. Mas não é isso que está na Bíblia, Zé? Devagar. Devagar. Pessoas me perguntam assim: mas você não tem fé que aquilo pode acontecer? Eu digo: não. Você não crê naquilo? Não. Por que não? Porque eu creio em Cristo. Parece uma resposta idiota, mas ela é muito profunda. Você não crê que aquele negócio pode acontecer? Não, meu objeto da minha fé não é aquele negócio acontecer. Eu não me prostro diante daquele negócio, não me ajoelho diante dele, eu não peço coisas a ele. A minha fé está em Cristo.
As coisas que acontecem são consequência da fé que eu tenho nele, que eu descanso nele, que eu olho os lírios, que eu olho as aves, que eu sei que ele é Senhor. E mesmo quando eu não tenho, não possuo, não adquiro, não compro ou não faço, eu continuo crendo que ele é Senhor. Aliás, Paulo vai dizer em Filipenses 4, eu aprendi a viver contente em toda e qualquer situação. Minha fé não é abalada ou ela não cresce pelas coisas que eu vejo, apesar que isso nos anima muito. Quando vemos algo maravilhoso de Deus, isso talvez nos edifique bastante. Nos edifique para que na próxima vez eu continue confiando mais em Deus. Não para que eu confie que aquilo vai acontecer. É igual, só que é muito diferente. Não sei se você compreende que a fé é tudo que me projeta na dependência do ser divino que é Deus. Fé é toda a minha devoção, entrega e descanso ao ser divino que é Deus. Fé é a minha confiança no caráter bondoso, maravilhoso desse ser divino que é o meu Senhor. Fé é a minha confiança na sua palavra que me dá a liberdade de jogar fora tudo que eu sou e assumir os seus princípios e ser uma nova criatura, porque eu creio que ele é a própria palavra, que ele é o verbo. Fé é essa minha crença de que ele cuida de mim, independente do que esteja ao meu redor. Só que nós pregamos uma fé que ela é apenas resultadista e que me traz coisas e objetos e fama e dinheiro e posições e cargos e títulos e poder e riqueza, como se a fé fosse apenas um poder que eu recebo com um joystick para manipular Deus a meu favor. Não. Se isso acontecesse, eu seria senhor e ele seria servo. Fé é a minha entrega descansada, olhando para os lírios e para as aves que voam, dizendo, estou tranquilo, não vou andar ansioso, porque eu sei que Deus é bom e ele cuida de mim. Obviamente que as minhas petições eu coloco diante dele e descanso. Descanso porque sei que ele cuida de cada um de nós. Espero que você pare e reflita um pouco sobre essas coisas. E nós seguimos nos pensamentos do isolamento. E até o próximo. Vai que vai.